say it like that. If I hate you, then find someone new. Maybe, but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill. Mais ou menos nessas condições aqui, tá? A moto 18-100, sem entrada. Nós trabalhamos com 5 bancos, né? Banco Honda só com 20%, Bradesco, BV e Pan. Eles vão fazer o avaliador do CPF do senhor, tá? Tá. Eu posso filmar a tela só para não esquecer? Claro, posso? Tá à vontade. É, o valor sem entrada, quanto ficaria? Você ficaria falou? Aqui, ó. 48 vezes de 690. Tá. 36 de 825. 24 de 1115. Ou 12 de 1990. Tá. Pela ABV financeira, é, né? Isso é uma média, né? Mais ou menos esse valor aí ficaria lá sem entrada, tá? Tá. Você faz simulação agora com a entrada? Quanto? Você põe aí 4 mil. 4 mil de entrada? Por favor. 4 mil de entrada, ela ficaria mais ou menos isso daí, ó. É, 48 parcela de 530, mais ou menos. Uhum. 36 de 630. 24 de 860. Ou 12 de 1550, mais ou menos, tá? Tá. Essa é uma pré-análise antes de eu passar Na realidade, isso é só uma simulação. É simulação. Isso. Você... A pré-análise a gente consegue passar no banco, né? Ah, entendi. A gente coloca o CPF, né? Ele vai consultar, fazer uma pré-análise para ver se ele habilita ou não, né? Entendi. E aí vai depender de score, relacionamento, tudo isso vai influenciar hoje para aprovação, tá? Tá. CNH. Você tem aí um cartão seu, claro, alguma coisa? Tem, sim, pra sim. Mim? O senhor quer que anote alguma condição aqui especial? Quero. Pois é. Põe, por favor, para mim, com entrada. Com entrada? Isso. Que agora eles fizeram a versão CBS. Quanto que é de diferença de valor da CBS para a ABS? A outra está 19.400, a gente fala em mil e poucos, mil aí, e né? Pouco. 1.300 reais. Mil e poucos reais por conta do ABS, entendeu? Caso te interesse, documentação, né? Uhum. Ela sai sem, tem que fazer. Pela loja, ela ficaria esse valor de R$1.037 aqui à vista, tá? Tá. Aí já vem emplacada, IPVA aí pago. Já ficaria prontinha pra. Tá. Pra não andar só. Beleza. Ah, 48 de 530. Seria na BV ali, né? Uhum. Às vezes tem o Bradesco que dá uma condição especial, tem os outros bancos que a gente consulta na hora, né? Uhum. 3.400.